Fala, Marmori, não fica aí sozinho. Incrível, né? Uma pancada muito grande, viu? Do carro todo aí. O cara tá ali, tá morto ali. Vê se você pega ele aqui por baixo aqui. Não, não pode mexer não. Vamos ver se ele tá cortado, cara. Ele vinha 148 que eu tava vindo. Tá marcando aí? 148 que eu tava vindo. Olha a velocidade que eu tava vindo. Jesus, amado. Olha bem a velocidade que eu tava rodando. Tira aí, manda lá pro povo lá de Aná, porque eles estão agoniados com esse negócio. O cara infelizmente morreu. Morreu, o cara morreu. Rapaz, eu parei lá no paraíso pra...